Hello everybody, it's Teacher Karina here. How are you? Hoje nós vamos trabalhar com o nosso Big Book nas pages 14, 14 e 55, 55. Let's go! Page 14, nós temos What's Next? O que completa a sequência? Nesta first sequence, nós temos one egg, one egg, one egg, one bird, one egg, one egg, one egg. E o que será que vem aqui? Um egg ou uma bird? Vamos ver a sequência de novo. 3 eggs, one bird. 3 eggs? Yes, one bird. Então, nós vamos lá na page 55, na página 55, e vamos pegar o sticker de bird. Na página 55, 55, nós vamos pegar, então, o sticker de bird e colá-lo no seu respectivo lugar para completar a sequence. Vamos ver a next sequence. 1, 2 eggs, 1, 2 birds, 1. O que será que vem aqui? What's next? Let's see again. 1, 2 eggs, 1, 2 birds, 1, 2 eggs. Here we have an egg. Então, vamos lá na page 55, 55, pegar o sticker de egg e colá-lo aqui. Glue it here. Vamos ver qual é a próxima sequência. One egg, two birds. One egg, bird. Let's go again. One egg, two birds. One egg. Yes, two birds. Então, aqui nós temos uma bird. Next sequence. One egg, one bird. One egg, one bird. One egg, one bird. What's next? Let's see it again. One egg, one bird. One egg, one bird. One egg, one bird. Yes, an egg. Então, vamos lá na page 55, pegar os stickers e colá-los no lugar certo para completar as sequências. Let's get to work. I hope you enjoyed today's exercise. See you soon. Kisses. Bye bye.